vocês. Estão começando mais um Med Vlog aí para vocês, onde eu vou compartilhar toda a minha rotina de estudos dentro da faculdade de medicina. Lembrando que eu tô retornando agora, né? Tá voltando as minhas aulas e eu tô no quarto semestre, tá? Passa muito rápido, parece que foi ontem que eu fiz a minha matrícula, parece que foi ontem que eu comecei a faculdade de medicina. E esse parece que vai ser um semestre incrível, muito legal, porque a gente vai ter semiologia, que é uma matéria muito prática, saúde coletiva, a gente vai ter bastante prática também, saúde coletiva 4, então acho que vai ser muito legal esse semestre, quero compartilhar bastante pra vocês. Eu não fazia tanto Med Vlog antes porque era só teoria, né? A gente não tinha tanto conteúdo. Então agora é segunda de manhã, eu vou sentar ali no meu setup, vou sentar ali no meu cantinho de estudos e vou estudar inglês e patologia. Vou revisar alguns conteúdos de pato, tá? Vou estudar inglês e depois ler um artigo de neurociência, tá? Começando a minha rotina, eu tenho aula só de tarde. Aqui é a minha sessão de estudos para vir aqui fazer um treininho bem rapidinho, só 40 minutos. Daqui um pouquinho eu já estou voltando para casa. E aqui é o hospital onde eu tenho aula, ó, pessoal. Essa aqui é a parte SUS dele. Lá no fundo, naquele prédio azul ali, azul escuro, é onde tem a minha faculdade. Né? Então é a minha faculdade no hospital. A minha casa é duas quadras para cima ali. Então eu estou aqui fazendo um treininho, né, para cuidar da minha saúde. Daqui um pouco eu volto para o meu bloco de estudo. Depois eu vou estudar anatomia, que eu tenho aula prática quinta-feira de anatomia. Tamo junto. Pessoal, já estou com o meu setup aqui configurado, então daqui um pouquinho vai começar a minha primeira aula da faculdade de medicina no quarto semestre, e essa aula vai ser uma aula sobre desafios da tecnologia, né? Eu não sei como é que vai ser a matéria ainda, depois eu vou contar para vocês qual que é o propósito dessa matéria. Então essa vai ser a primeira aula do dia, ok? Então de manhã estudei, como eu mostrei ali para vocês, e agora eu já vou começar a minha primeira aula, uma aula mais tranquila, então... Né, não tô sem nenhum papel aqui para anotar, eu acho que vai ser mais um debate, não vai ter conteúdo nenhum que o professor vai passar. Eu já entrei em contato com o professor, né, o diretor da faculdade falou de mim para ele, né, que eu produzo conteúdo, que eu empreendo dentro da medicina, né, na internet, e aí ele veio falar comigo, a gente já trocou uma ideia, foi bem legal, pareceu ser um professor bem top. Ele vai ter aula com ele agora, depois dessa aula eu vou ter semiologia, também apresentando a matéria de semi, que é uma matéria mega super importante dentro da faculdade de medicina. Acabei de finalizar agora a minha primeira aula aí do quarto semestre, Desafios da Tecnologia. Ele apresentou, o professor apresentou a disciplina, mostrou como que vai ser as aulas dele, se voltaram para essa parte de tecnologia dentro da medicina, como que você desenvolve um produto, como você faz um pitch para vender esse teu produto, como que você arquiteta esse produto em cima do cliente final, né, o teu paciente que vai usar esse produto, que problema que esse produto vai resolver, né? Eu achei uma matéria super interessante. Eu gravo podcast com vários médicos aí de sucesso que estudaram na Universidade Federal, e eles falam que na Universidade Federal não havia essa questão do empreendedorismo, da tecnologia, né? Então achei super legal a minha faculdade está disponibilizando esse tipo de matéria aí já no início ali do curso, né, dentro do ciclo básico, para a gente já ter esse mindset empreendedor e pensar sempre no paciente, né? Como que eu posso resolver o problema do meu paciente, como que eu posso potencializar a saúde dele através da tecnologia. Então achei muito legal a disciplina, né? É uma disciplina nova, está acontecendo agora no nosso currículo, que é o currículo novo, então eu acho que vai ser muito legal.
Então, pessoal, agora antes de começar a minha segunda aula do dia, que vai ser semiologia, eu vou fazer uma prática de meditação, fazer um pranayama, fazer uma técnica de respiração, de hiperventilação, para oxigenar bem o meu cérebro e para eu estar hiperfocado durante a minha aula. Pessoal, acabei a aula de semiologia, foi uma aula incrível, uma matéria muito importante para a faculdade de medicina. Eu botei esse casaco porque aqui no Rio Grande do Sul tá muito frio, então hoje foi um dia bem puxado, né? Retomando as aulas, voltando aí para a dinâmica da faculdade. Eu fiquei algumas semanas sem aula, mas eu gosto bastante dessa correria, eu me identifico, né, com essa loucura que é a faculdade de medicina. Então hoje foi um dia bem legal, gostei das duas aulas que eu tive hoje, já fiz o meu resuminho ali de sêmio, já dei uma revisada e agora eu vou fazer a minha primeira e única refeição do dia. Hoje eu optei por fazer jejum, porque ia ser um dia muito corrido, então eu não ia ter tempo para ficar comendo. Então eu resolvi fazer só uma refeição, vou ali preparar minha refeição. Minha refeição hoje vai ser uma panqueca que eu faço de chocolate com ovos, aveia e cacau, que é um excelente alimento aí para quem busca performance mental, porque ele tem o triptofano, tá? Então o triptofano, ele vai modular aí, ele vai ser precursor da serotonina, então é muito importante a serotonina para vários processos cognitivos no nosso cérebro. E é uma panqueca super fácil de fazer. Você faz ela bem rápido e depois eu tempero ela com uma pasta de amendoim, boto uma pasta de amendoim em cima e depois uma banana. É super rápido de fazer e muito gostosa, muito nutritiva, ajuda demais. Pessoal, esse aqui é um estudo científico que eu li hoje de manhã, como eu havia falado para vocês. Eu vou mostrar um pouquinho desse estudo para vocês. Então aqui nós temos uma ressonância magnética funcional do cérebro, tá? Aqui tem algumas estruturas que foram marcadas, mas a grande ideia desse estudo é o seguinte: aqui nós temos um cérebro com uma dieta do Mediterrâneo, uma pessoa que passou muito tempo fazendo uma dieta do Mediterrâneo, e aqui nós temos uma pessoa que ficou muito tempo fazendo uma dieta ocidental, que é uma dieta à base de açúcar, fast food, refrigerante, né? E aqui uma alimentação mais baseada em plantas, né? Com mais alimentos naturais. Então, como vocês podem ver, olha aqui o hipocampo, tá? O hipocampo nessa região aqui tá um cérebro saudável, tá? Segundo os neurocientistas, é um cérebro mais saudável. E aqui é um cérebro doente, com demência, com probabilidade de desenvolver Alzheimer. E aqui tem uma atrofia, ó. Tem uma atrofia do hipocampo, para quem acompanha meus vídeos aí de neurociência, sabe que o hipocampo é uma estrutura ali responsável pelo processo de memorização. E aqui nós temos o lobo temporal também, que é uma área extremamente importante quando a gente pensa em aspectos cognitivos. Também aqui no cérebro tá atrofiado. Então fica aí a reflexão para vocês, né? O impacto da alimentação no nosso cérebro, tá? Esse aqui é um cérebro bem doente, tá? Com uma probabilidade de desenvolver várias doenças, e aqui um cérebro teoricamente saudável, tá? Então fica a reflexão aí para vocês cuidarem da alimentação de vocês para ter mais performance mental nos estudos. Então, pessoal, tô finalizando o meu dia aqui. Foi um dia bem corrido, primeiro dia de aula do quarto semestre, uma medicina um pouco mais EAD, mas eu vou ter aulas práticas. Se possível, eu vou mostrar as aulas práticas para vocês também. Então, vou fazer agora o meu ritual para dormir, né, otimizar o meu sono, como eu sempre falo aqui para vocês. Muito obrigado quem assistiu até agora, até o final desse Med Vlog. Quem gosta aí de acompanhar um pouco da minha rotina, fico muito feliz aí que vocês
gostam desse tipo de conteúdo. Então, comenta, se inscreva no canal, deixe seu comentário e tamo junto.